Olá, amigas e amigos, esse vídeo é para anunciar nosso novo curso de Introdução à Filosofia. Ele tem por título Política e Subjetividade. Começa na próxima quinta-feira, primeira quinta-feira de março, dia 2, com aulas semanais, sempre às quintas, das 19 às 20h30 horas, de modo remoto, online, pela plataforma Zoom. As aulas serão gravadas e ficarão à disposição dos inscritos do curso por um período determinado. Nesse curso, trataremos da relação que se estabelece entre, digamos assim, a realidade objetiva e a subjetividade humana. Isso é, trataremos da relação que há entre o que acontece fora de nós e o que acontece dentro de nós. O nosso tema é a relação que se estabelece entre a objetividade das coisas e a subjetividade humana. Quando falamos em objetividade das coisas, estamos falando de coisas como produção econômica, as relações sociais, as estruturas políticas, o Estado. Coisas desse tipo. Quando falamos de subjetividade humana, já estamos falando de realidades como afetos, memória, percepção, modos de percepção, melhor dizendo, modos de sentir, de compreender, de dar valor e sentido às coisas. Então, é o estudo da relação entre o que acontece fora e o que acontece dentro. E aqui no curso isso será chamado de política e subjetividade, e quer compreender em que medida e de que modo a objetividade, no caso, a objetividade política, condiciona a subjetividade. E, por outro lado, em que medida e de que modo a subjetividade pode se insurgir contra uma objetividade opressiva. Trataremos desse tema, cuja atualidade não há como negar, me parece, visitando alguns textos que se tornaram clássicos na história do pensamento ocidental a esse respeito, dessa relação objetividade-subjetividade, né? Vamos tratar de algum deles, né? Pois esse tema foi tratado por diversos autores, né? E selecionamos aí para o nosso curso quatro autores, não é? E reservaremos para cada um deles quatro aulas. O curso terá 18 aulas e que estarão distribuídas assim, né? Na primeira aula, trabalharemos os conceitos de política, de subjetividade e de produção de subjetividade. Na segunda aula, falaremos de psicologia social e o seu encontro com a política, né? Nesses autores que a gente vai trabalhar. Nas quatro aulas seguintes, o primeiro autor, apresentaremos o livro do psicólogo alemão Wilhelm Reich, A Psicologia de Massas do Fascismo. Esse livro é de 1973, ano em que os nazistas tomaram o poder na Alemanha. Nas quatro aulas seguintes, nosso segundo autor, a gente vai apresentar o livro do filósofo alemão ligado à escola de Frankfurt, Herbert Marcuse, O Homem Unidimensional. Né? As quatro aulas seguintes serão dedicadas à apresentação de dois trabalhos de Theodor Adorno, sociólogo alemão também ligado à escola de Frankfurt. Né? Esses trabalhos são A Personalidade Autoritária, de 1950, foi um trabalho empírico, de sociologia empírica, que ele realizou nos Estados Unidos, né, através de questionários, né, e o seu clássico Minima Moralia, que tem como subtítulo, muito sugestivo, Reflexões sobre a Vida Danificada. Esse livro é de 1951. Nas quatro últimas aulas, nosso último autor, trabalharemos com os aspectos pertinentes ao nosso curso, presente na obra do filósofo alemão, falecido há coisa de 10 anos,
Robert Kurtz. Né? O meu objetivo nesse curso é fazer uma visita a esses, digamos, clássicos, uma visita que eu espero apresentar, na qual eu espero apresentar uma visão panorâmica, ainda que não superficial, de cada obra. O meu objetivo é trazer elementos que possam ajudar a compreender alguns dos fenômenos que temos diante de nós, aqui e agora, como, por exemplo, o fenômeno do bolsonarismo. Né? Muito bem, então, relembrando, serão 18 aulas, sempre às quintas-feiras, das 19 às 20h30 horas, a partir da primeira quinta-feira de março de 2023. O curso será remoto, online, pela plataforma Zoom. O investimento é de R$ 200 mensais, com concessão de 2 bolsas a quem necessitar. Né? É isso. Quem estiver interessado no curso, por favor, entre em contato, que eu terei todo o prazer em apresentar mais detalhes. E, então, até a próxima e tudo de bom.